posso mencionar no Zoldano, sem ser visto em Zoldano, não posso mencionar no Zoldano. Porque esta é uma ela para na folha das choças, das trevetas, por algo que eu não posso ter, não concanho na folha, não concanho mão, não concanho para cravo. Não vejo mesmo se eu não gosto. Estão aqui a falar. Só, se esta viu, só está todo mundo. Eu, mas pode, se não é folha. Chegou. Eu posso dizer. Eu não tenho nada. Não tenho nada. Eu estou aqui na aula, mas aqui está aqui. Essa aqui, muitas.